Parlamentario Marlon Snake ha llegado a de entregar un concepto de ley para cremación y es aquel otro día del parlamento, síman si pasá. Y ahora parlamentario Snake hace uso de su derecho un día más y ha entregado al presidente del parlamento dos conceptos de ley novo Ahue, oui, me te entregando dos um, leyes más iniciativas, unidang ta ley camino que nos trabaja edad camino que por bende um, alcohol y cigarrera para 18 años, que me na uh, o lugar que você vende álcool e a cigarra, o mestre verifica que a pessoa que está comprando tem mais de 18 anos, 18 anos ou mais, então ele vai ter mais de vender e produto aqui na pessoa e não menos de 18 anos. Então, é um cambio de lei que me Más allá de eso, hemos que el año pasado una fracción de MEP ha llegado a con una iniciativa de ley así, pero nunca más y no sigue. También tenemos a la señora Monica Koch, también temporada que está en el Estado. a um, intenção um lei mania pero tampoco não se assim, da ganho espera que a hora que não cumita entregando, não se po llega também na e, fase final dele aqui. A é petição aqui para isso é dar de bens cigarra e álcool, segundo parlamentar Snake, a bindi a comunidade. E na tapira tá para a data bira de 8 a 9. É outro conceito de lei que é lugar não cumar de huma. Um no não na año, se eu me equivoco, no 27, eu firmar um acordo firma um, um, entre o ministro, um palavrão, que é um, difícil de governo, de governação, nota huma pero nunca não há uma lei, ela queda um acordo de o ministro e a ah, também um produto de lei para atender que saque para oficialmente tanto de um edifício não um, do governo, mas também de um edifício não público, como restaurante, casino, um, também nos vai atender com um, esses aqui, por isso nós vamos um, um parecim a de um passado para dia internacional de tabaco, nós podemos ver quanto gente está morre, não somente os que estão com huma, mas os que estão com o nome de second hand smokers, os que, que sofrendo, de last, um, de huma, ora com não está em cercania de um personagem cuta uma e essa aqui segura está para esse cuta de traga, hop e beise, de casino, que arrofo não botar para atrás de mesa e botando do novo serviço e esse um cuta uma está prejudicando abu e nos conhecer diferente caso. mas o essa aí dá metade um de motivo não porque que ele aqui é bem. Aputa parlamentar os Snake conluia-se a orque área turística, maneira restaurante, nightclubs e casino. Um, si nos miramos, verdad no es un lugar turístico, pero es no de un país donde el turismo está viniendo y el aire aquí está vigente. que me dice, no se puede aplicar en el país, no se puede aplicar en el país cuando uno está viniendo um, para vacaciones. Um, si el aire aquí está vigente, pues, por ejemplo, en México, cuando vas a México, cuando te vienes al casino, tiene un área especial que es una gota huma.